O vento uivava como um lobo faminto nas bordas do penhasco das sombras, no coração do reino de Lupária. As florestas ancestrais se estendiam abaixo, um tapete negro de árvores retorcidas que sussurravam segredos proibidos sob o luar prateado. O ar carregava o cheiro úmido de terra molhada e flores selvagens, misturado ao salgado distante do mar que lambia as falésias. Ali, no limite do mundo conhecido, onde as matilhas antigas marcavam seus territórios com sangue e garras, Elara se equilibrava na beira do abismo. Seus cabelos negros, desgrenhados pelo vendaval, chicoteavam seu rosto pálido como asas de corvo. Os olhos, de um verde profundo como as profundezas da floresta, estavam vidrados no vazio abaixo. Vestia um manto rasgado de lã cinzenta, encharcado pela garoa fina que caía incessante, colando o tecido à sua pele. Aos 28 anos, Elara era uma viúva marcada pela maldição de sua linhagem, uma ninfomaníaca, diziam os sussurros nas aldeias das matilhas. Mas não era fraqueza, era fogo. Um fogo que consumia sua alma desde que perdera Thorn, seu companheiro alfa nas Guerras das Sombras, 3 invernos atrás. Thorn fora um guerreiro feroz, alfa de uma matilha secundária nas fronteiras de Lupária. Ele a escolhera como companheira não por laços de sangue, mas por desejo puro, um vínculo que ardia como brasa na noite. Mas a guerra o levara, dilacerado por rivais das matilhas do norte, deixando Elara sozinha com uma fome que nenhum ritual de luto podia apagar. Em Lupária, as leis antigas ditavam que viúvas sem herdeiros deviam se unir a outro alfa ou enfrentar o exílio. Elara recusara todos, os betas ávidos, os alfas ambiciosos que viam nela apenas uma fêmea para domar. Seu corpo ansiava, sim, mas sua alma gritava por algo mais, liberdade, ou talvez a morte. Agora, no penhasco das sombras, o lugar onde os lobos caídos eram enviados para o esquecimento, ela sentia o chamado do vazio. Acabe com isso, murmurava o vento em sua mente. Seus dedos se cravavam na rocha úmida, as unhas lascadas sangrando levemente. O calor em seu ventre, aquela ânsia insaciável que a acordava suada nas noites solitárias, parecia zombar dela. Sonhos com Thorn a atormentavam, suas mãos fortes traçando caminhos de fogo em sua pele, seus dentes roçando o pescoço em promessas de posse eterna. Mas ele se fora, e o que restava era uma mulher quebrada, perseguida pelos olhares lascivos da corte real em Eldória, a capital de Lupária. Eldória era um labirinto de fortalezas de pedra negra, erguidas sobre colinas enevoadas, onde o rei Alphadraven reinava com punho de ferro e coração de gelo. Diziam que ele era o último da linhagem pura, um lobo de pelagem prateada que não tomara companheira desde a grande caçada, 10 anos antes. Seu reino pulsava com tensões. Matilhas rivais tramavam nas sombras, e o sangue antigo exigia uniões para fortalecer os laços. Elara fugira da corte após rejeitar o conselho do Beta Real, que a oferecera como troféu para apaziguar uma aliança. Você é fogo selvagem, ele dissera, com um sorriso predatório. O rei precisará de alguém assim para aquecer suas noites frias. Mas Elara não era troféu. Ela era tormenta. Caminhara por dias pelas trilhas ocultas da floresta das almas perdidas, onde os espíritos dos lobos ancestrais uivavam nas árvores. Seus pés doíam, calejados e sujos de lama, mas o cansaço era bem-vindo, distraía da dor que latejava em seu peito. A matilha de Thorn a banira, chamando-a de amaldiçoada, uma fêmea que seduzia sem pudor e enfraquecia os machos. Mentiras. Ela só ansiava pelo toque que a completava, pelo cheiro de almíscar e terra que Thorn deixara em sua memória. O penhasco a chamava agora. Um passo. Só um. O abismo engoliria sua fome, sua vergonha, sua solidão. Lágrimas quentes escorriam por suas bochechas, misturando-se à chuva. Seu corpo tremia, não só de frio, mas de um desejo reprimido que a fazia se sentir viva e morta ao mesmo tempo. Por quê? Sussurrou para o vento. Por que o destino me amaldiçoa assim? De repente, um rugido baixo ecoou atrás dela, cortando o vendaval como uma lâmina,
Passos pesados, mas controlados, aproximaram-se. Elara congelou, seu instinto de loba farejando o ar. Almíscar dominante, poder antigo, uma presença que fazia seu pulso acelerar. Virou-se devagar, o coração martelando. Lá estava ele, o rei Alpha Draven. Alto como uma torre de obsidiana, seus ombros largos cobertos por uma capa bordada com runas lupinas. Seus olhos, cinzentos como tempestades, fixavam-se nela com intensidade feroz. A pelagem prateada de seu lobo interior parecia pulsar sob a pele, e o ar ao redor dele crepitava com autoridade. Ele não era como os alfas que a cortejaram. Havia algo selvagem, contido em sua postura, um predador que não caçava por esporte, mas por necessidade. Viúva de Thorn, disse ele, a voz grave e rouca ecoando como um trovão distante. Não era uma pergunta, mas uma declaração. Ele parou a poucos passos, o vento agitando sua capa, revelando o peito marcado por cicatrizes de batalhas antigas. Elara recuou instintivamente, o calcanhar roçando a borda do penhasco. Poeira e pedras soltas caíram no vazio. Fique longe, majestade, murmurou ela, a voz trêmula, mas os olhos desafiadores. Seu corpo traidor reagiu ao cheiro dele, um calor familiar, perigoso, que despertava faíscas em sua pele. Eu não pertenço à corte, não sou sua para salvar. Draven inclinou a cabeça, os músculos de seu maxilar tensionando. Ele farejou o ar, captando o sal das lágrimas, o doce de seu desejo reprimido. O penhasco não é salvação, Elara. É o fim para os fracos. E você? Você não é fraca. Seus olhos desceram brevemente por seu corpo, não com luxúria barata, mas com uma fome que espelhava a dela, reconhecimento de uma alma atormentada. Ela riu, um som amargo e quebrado. Fraca? Olhe para mim, uma viúva que queima por dentro, que sonha com toques que não pode ter. Os anciãos me chamam de ninfomaníaca, uma praga para as matilhas. O que você quer de mim, rei? Me arrastar de volta para as correntes da corte? Ele deu um passo à frente, o chão tremendo levemente sob seu peso. Quero que viva. Lupária precisa de fogo como o seu, não para ser domado, mas para incendiar as sombras. Sua voz baixou, um ronronar que enviou arrepios por sua espinha. Elara sentiu o puxão, não um laço de companheiros ainda não, mas algo primal, uma atração que desafiava as leis antigas. O vento uivou mais forte, empurrando-a para trás. Seu pé escorregou na rocha molhada, e o mundo inclinou-se. Ela gritou, as mãos agarrando o ar, o abismo abrindo-se faminto abaixo. Mas antes que caísse, uma mão forte, quente, calejada, envolveu seu pulso, puxando-a de volta com força irresistível. Draven a ergueu contra seu peito, os braços como ferro ao redor dela. Seu cheiro a envolveu, embriagante, acalmando o pânico. Não, murmurou ele contra seu ouvido, a respiração quente em sua pele. Não vou deixá-la cair. Elara ofegou, o corpo pressionado ao dele, sentindo o batimento acelerado de seu coração. O fogo em seu ventre avivou-se, mas pela primeira vez em anos não era só desejo. Era esperança, perigosa e tentadora. No penhasco das sombras, sob o luar impiedoso, o destino de Lupária começava a se entrelaçar. O coração de Elara batia descompassado contra o peito largo de Draven, como um pássaro selvagem, capturado em uma armadilha de ferro. O ar ao redor deles parecia carregado, elétrico, com o cheiro de chuva e terra misturando-se ao almíscar primal dele. Um aroma que invadia suas narinas, despertando memórias enterradas de noites quentes ao lado de Thorn. Mas isso era diferente, mais perigoso. Draven a segurava com firmeza, os braços musculosos como raízes antigas, ancorando-a ao mundo que ela quase abandonara. Seus dedos ainda cravavam-se no pulso dela, quentes e possessivos, enviando ondas de calor que subiam por sua pele encharcada. Ela tentou se afastar, mas o corpo traidor se recusava a obedecer. O manto úmido colava-se a ela, delineando as curvas que outrora atraíam olhares invejosos nas fogueiras das matilhas. Me solte, sussurrou Elara, a voz rouca, entrecortada pelo tremor que ainda a sacudia. Seus olhos verdes encontraram os dele,
cinzentos como nuvens de tormenta, e ali havia algo além da autoridade real, uma faísca de vulnerabilidade, um eco de solidão que espelhava a dela. Você não me conhece, Majestade. Não sabe o que eu sou. Draven não a soltou. Em vez disso, afrouxou o abraço apenas o suficiente para que ela ficasse de pé, mas manteve uma mão em sua cintura, como se temesse que o vento a levasse novamente. O penhasco ainda zumbia sob eles, o abismo ecoando com o rugido distante das ondas contra as rochas. A lua cheia pairava no céu, banhando-os em prata impiedosa, destacando as cicatrizes em seu rosto, marcas de garras que contavam histórias de batalhas que moldaram o rei de Lupária. Ele era alto, imponente, com cabelos negros salpicados de fios prateados caindo sobre a testa, e sua capa real, agora encharcada, revelava o contorno de um corpo forjado em guerras e caçadas. Eu sei o suficiente, respondeu ele, a voz baixa e grave, como o ronco de um lobo antes do ataque. Seus olhos percorreram o rosto dela, demorando-se nos lábios entreabertos, no brilho úmido das lágrimas que ainda escorriam. Você é a viúva de Thorn, a loba que recusou 3 alfas da corte e enfrentou o exílio sozinha. Os anciãos sussurram sobre sua maldição, mas eu vejo fogo. Fogo que Lupária precisa para sobreviver às sombras que se aproximam. Elara riu, um som frágil que o vento levou embora. Ela se afastou um passo, sentindo o frio da rocha infiltrar-se em seus ossos, contrastando com o calor residual de seu toque. Fogo? Eles me chamam de ninfomaníaca, uma fêmea que queima sem controle, que seduz e destrói. Meu companheiro morreu por causa de rivais que invejavam nosso laço e desde então, é como se o destino me punisse com essa fome que não apaga. Suas mãos tremiam ao ajustar o manto, mas o gesto era inútil. O tecido grudava-se a ela como uma segunda pele, expondo a vulnerabilidade que ela tanto odiava. O desejo latejava em seu ventre, avivado pela proximidade dele, pelo cheiro que a fazia imaginar toques proibidos, mãos fortes explorando curvas, dentes roçando sua nuca, em uma marca de posse. Draven observava-a em silêncio, o maxilar tensionado. Ele deu um passo à frente, encurtando a distância que ela criara, e o ar entre eles crepitou com tensão. Thorn era um bom guerreiro, mas fraco em alianças. Ele não viu as traições nas matilhas do norte. Eu vejo, Elara, e vejo você, não como uma maldição, mas como uma força que pode unir o que está se fragmentando. Seus dedos roçaram o braço dela, um toque leve, quase acidental, mas que enviou arrepios por sua espinha. Era como se o lobo interior dele a farejasse, reconhecendo o cheiro de desejo reprimido, de uma alma que ansiava por conexão além das leis antigas. Ela engoliu em seco, o corpo respondendo contra sua vontade. O calor em seu peito se espalhava, tornando a respiração ofegante. Por que se importa? Você é o rei Alfa, Draven. Seu trono é cercado de betas leais e alfas ambiciosos. O que uma viúva exilada pode oferecer, além de escândalo? Seus olhos desafiavam os dele, mas por dentro o pânico crescia. Ele era o oposto de Thorn, não um alfa de matilha secundária, mas o soberano de Lupária, com poder para dobrar reinos inteiros, e ainda assim ali no penhasco ele parecia humano, vulnerável. Draven baixou o olhar por um instante, uma sombra cruzando seu rosto. Porque eu também queimo, Elara. Há 10 anos, na grande caçada, perdi minha companheira para as garras de um traidor. Desde então, o trono é uma prisão de gelo. As matilhas tramam contra mim, e o sangue antigo exige um herdeiro. Mas eu recusei todas. As filhas de alfas, as lobas puras da corte. Elas eram vazias, sem o fogo que sinto em você. Ele ergueu a mão, hesitante, e tocou uma mecha de cabelo úmido em seu rosto, os dedos calejados traçando a linha de sua bochecha. O gesto era íntimo, carregado de uma sensualidade contida que fez o pulso dela acelerar. Você treme, não só de frio. Eu sinto isso. O laço primal nos chama, mesmo que as leis o proíbam. Elara congelou, o toque dele como uma brasa em sua pele. O desejo a invadiu em ondas, tornando as pernas fracas.
Ela imaginou-se rendendo-se, os lábios dele capturando o seu sob o luar, corpos entrelaçando-se na rocha fria do penhasco. Mas o medo veio logo depois, medo da corte, das traições, de se tornar apenas outra conquista real. Isso é loucura, murmurou ela virando o rosto, mas sem recuar. Eu não sou para ser reivindicada. Meu corpo pode ansiar, mas minha alma ainda pertence a Thorne. Um rugido baixo escapou da garganta de Draven, não de raiva, mas de frustração primal. Ele a puxou para mais perto, os corpos colidindo com uma intensidade que roubou o fôlego dela. Seu peito subia e descia contra o dela, o calor dele contrastando com a garoa gelada. Thorne se foi. O destino nos trouxe aqui, no limite das sombras. Deixe-me mostrar que há mais do que fome e perda. Seus lábios roçaram a orelha dela, a respiração quente te enviando tremores por todo o seu corpo. Venha comigo para Eldória, não como prisioneira, mas como igual. Deixe o fogo nos consumir juntos. O vento uivou ao redor deles, carregando ecos distantes de uivos de lobos nas florestas abaixo. Elara fechou os olhos, dividida entre o abismo que a chamava e o homem que a ancorava. O toque dele era uma promessa de paixão e perigo, de um laço que poderia salvá-la ou destruí-la. Mas pela primeira vez em anos, o vazio em seu peito parecia menor, preenchido por uma faísca de possibilidade. Ela ergueu o rosto, os lábios a centímetros dos dele, o coração martelando com o peso da escolha iminente. De repente, um estalo ecoou na escuridão, galhos quebrando na trilha oculta atrás deles. Draven se endireitou, os sentidos alertas, um rosnado baixo escapando de seus lábios. Alguém nos segue, murmurou ele, os olhos estreitando-se para as sombras da floresta. Elara sentiu o perigo como um frio na espinha, o momento de intimidade rompido pela ameaça que espreitava nas bordas de Lupária. O rei a protegeu com o corpo, mas o destino, cruel como sempre, tecia sua teia mais apertada. O rosnado de Draven ecoou como um trovão baixo, reverberando pelas rochas úmidas do penhasco das sombras. Seus músculos se tensionaram sob a capa encharcada, o corpo se posicionando instintivamente entre Elara e a escuridão da trilha. O ar, já carregado de tensão, agora pulsava com ameaça. O cheiro metálico de intrusos invadia as narinas dela, misturando-se ao sal da chuva e ao almíscar dele. Elara sentiu o coração disparar, o fogo em seu ventre se transformando em uma chama de adrenalina, afiada como garras. Fique atrás de mim, murmurou Draven. A voz um comando primal que vibrava em seu peito. Seus olhos cinzentos varriam as sombras, pupilas dilatando-se como as de um lobo caçando na noite. Ele estendeu o braço, mantendo-a próxima, o calor de sua pele contrastando com o frio que subia do abismo. Elara obedeceu por instinto, mas sua loba interior rosnava de frustração. Ela não era uma fêmea frágil para ser protegida. Era uma sobrevivente, marcada por perdas que a endureceram como ferro. O estalo se repetiu, mais próximo agora, seguido de um farfalhar de folhas molhadas. 3 figuras emergiram da borda da floresta das almas perdidas, silhuetas altas e encapuzadas, com pelagens escuras reluzindo sob o luar filtrado pelas nuvens. Eram lobos das matilhas do norte, traidores conhecidos, os mesmos que haviam dilacerado Thorne nas Guerras das Sombras. Seus olhos amarelados brilhavam com malícia, presas à mostra em sorrisos predatórios. O líder, um alfa corpulento com cicatrizes cruzando o focinho, farejou o ar e riu, um som gutural que cortou o vento. O rei alfa e sua nova vadia, zombou o traidor, a voz rouca como cascalho. Pensamos que a viúva de Thorne seria fácil de quebrar no penhasco. Mas você veio salvá-la, majestade. Que nobre! Ou é só fome o que o traz aqui, longe da corte? Draven não respondeu com palavras. Seu corpo se transformou em um borrão de movimento, garras se estendendo das mãos enquanto ele avançava. Um rugido feroz escapando de sua garganta. O primeiro traidor saltou, mas Draven o interceptou no ar, as garras rasgando o ar com precisão letal. Carne se partiu, sangue quente espirrando na rocha, misturando-se à garoa. Elara recuou, o instinto a impulsionando a se transformar. Ossos estalando, pelagem negra brotando em sua pele,
enquanto ela assumia a forma de loba, os sentidos aguçados captando o fedor de traição e medo. O segundo intruso a mirou, saltando com garras estendidas, mas ela foi mais rápida. Anos de solidão nas fronteiras a haviam tornado feroz. Ela girou, dentes cravando-se no ombro do atacante, o gosto metálico de sangue enchendo sua boca. Ele uivou de dor, recuando, mas o terceiro se aproximou pelas costas de Draven, uma adaga envenenada reluzindo em sua mão, uma lâmina das guerras, forjada para paralisar alfas. "Cuidado!" gritou Elara, a voz humana retornando enquanto ela se endireitava, o corpo ainda trêmulo da transformação parcial. Ela se lançou contra o agressor, o impacto os rolando pela borda do penhasco. Pedras soltas choveram no vazio, o abismo rugindo abaixo como uma besta faminta. Draven girou, derrubando o líder com um golpe que quebrou ossos, e estendeu a mão para ela, puxando-a de volta no último instante. Seu toque era urgente, possessivo, ancorando-a enquanto o traidor caía, gritando, engolido pelas sombras. O silêncio que se seguiu era pesado, interrompido apenas pela respiração ofegante deles e o gotejar da chuva. O líder jazia imóvel, o peito subindo fracamente, mas vivo o suficiente para cuspir veneno. "Vocês acham que isso acaba aqui? As matilhas do norte marcham para Eldória. A viúva é a chave. Seu sangue amaldiçoado enfraquece o trono. Thorn morreu por menos, e você, rei, cairá por ela." Draven se agachou, os olhos flamejando, e pressionou a bota no pescoço do traidor. "Diga aos seus mestres que Lupária não se curva às sombras, e se tocarem nela de novo, eu os caçarei até o último uivo." Com um movimento rápido, ele quebrou o pescoço do homem, o estalo ecoando como um veredicto final. Elara observava, o corpo latejando de adrenalina e algo mais profundo, uma gratidão misturada a desejo, o calor dele atraindo-a como uma maré irresistível. Eles se viraram um para o outro, o penhasco agora um palco de sangue e luar. Draven a puxou para si, os braços envolvendo-a com força, o peito arfando contra o dela. "Você lutou como uma rainha", murmurou ele, a voz rouca de exaustão e admiração. Seus dedos traçaram a linha de seu maxilar, limpando uma mancha de sangue, o toque enviando faíscas por sua pele. Elara tremeu, não de frio, mas do fogo que se acendia novamente. O desejo insaciável, agora alimentado pela proximidade da morte. Seus lábios se entreabriram, o corpo se moldando ao dele, sentindo a rigidez de seus músculos, o pulsar de seu coração. "Eu não pedi por isso", sussurrou ela, os olhos verdes fixos nos dele, vulneráveis e desafiadores. "Mas você me faz querer viver, Draven, mesmo que doa." O nome dele escapou como uma confissão, íntimo demais para o rei Alfa. Ele inclinou a cabeça, os lábios roçando os dela em um beijo hesitante, depois faminto. Um choque de calor que a fez gemer baixinho. Suas mãos subiram por suas costas, traçando curvas sob o manto rasgado, despertando sensações que ela reprimia há anos. O beijo era fogo e sal, promessas e perigos, os corpos pressionados, como se o mundo pudesse acabar ali. Mas o vento trouxe uivos distantes, reforços talvez, ou sentinelas das matilhas rivais. Draven se afastou relutante, os olhos escurecendo com urgência. "Devemos ir. Eldória não está segura ainda, mas eu a protegerei. Venha comigo, Elara. Deixe-me mostrar que nosso fogo pode queimar as trevas." Ele estendeu a mão, e ela a tomou, o toque selando um laço frágil, mas inquebrável. Eles desceram o penhasco pela trilha estreita, o luar guiando seus passos pelas florestas ancestrais. Atrás deles, as sombras se agitavam e Elara sentia o peso da traição como uma corrente. Mas ao lado de Draven, o vazio em seu peito se enchia de uma paixão perigosa, um desejo que prometia redenção ou ruína. O reino de Lupária os esperava, com suas intrigas e leis antigas, e o laço entre eles começava a se forjar no calor da batalha. A trilha serpenteava pelas entranhas da Floresta das Almas Perdidas, como uma veia pulsante no corpo de Lupária. O luar filtrava-se através das copas retorcidas das árvores ancestrais, lançando sombras dançantes que pareciam garras estendidas,
prontas para rasgar a noite. Elara seguia ao lado de Draven, o braço dele ainda entrelaçado ao seu, um elo que a ancorava à realidade após o caos do penhasco. O ar estava denso com o cheiro de musgo úmido e resina, misturado ao suor salgado da batalha e ao almíscar inebriante dele, um perfume que a envolvia como uma névoa, despertando o fogo adormecido em seu ventre. Seus passos ecoavam suaves na terra fofa, mas o silêncio entre eles era carregado, interrompido apenas pelo canto distante de corujas e o sussurro das folhas agitadas pelo vento. Elara sentia o corpo dolorido, as mordidas superficiais latejando sob a pelagem que se retraíra, mas era o beijo de Draven que queimava mais fundo, um gosto de sal e urgência que ainda pairava em seus lábios, prometendo mais do que ela ousava imaginar. "Por que eu?" murmurou ela, quebrando o silêncio, a voz baixa para não alertar sentinelas ocultas. Seus olhos verdes ergueram-se para ele, buscando respostas nas linhas duras de seu rosto, iluminado pela luz prateada. Draven desacelerou, virando-se para encará-la. Seus olhos cinzentos, ainda flamejantes da fúria da luta, suavizaram-se ao pousarem nela. Ele ergueu a mão livre, os dedos calejados traçando a curva de sua bochecha, limpando uma trilha de lama e sangue seco. O toque era gentil, contrastando com a força bruta que o definia, e enviou um arrepio por sua espinha, avivando o desejo que ela lutava para conter. "Porque o destino nos uniu no limite do abismo, Elara. Seu fogo chama o meu, como as leis antigas prevêem para alfas verdadeiros. Não é fraqueza, é o laço que Lupária precisa para sobreviver." Ela estremeceu, não só pelo frio que se infiltrava em seu manto rasgado, mas pela verdade em suas palavras. O laço primal, aquela atração instintiva que transcendia as uniões forçadas da corte, pulsava entre eles, um fio invisível que a puxava para mais perto. Mas o medo a roía. Thorn fora seu mundo, e agora Draven ameaçava reescrevê-lo. "Ah, se eu for a maldição que eles dizem. Meu sangue carrega o estigma da ninfomania, uma fome que devorou minha matilha. A corte me verá como uma ameaça, uma viúva que seduz o rei e enfraquece o trono." Ele parou abruptamente, puxando-a para um recanto sombreado entre duas árvores milenares, cujas raízes se entrelaçavam como amantes proibidos. O ar ali era mais quente, protegido do vento, e o cheiro de flores noturnas se misturava ao dele, criando uma bolha de intimidade perigosa. Draven a encostou contra o tronco rugoso, o corpo alto inclinando-se sobre o dela, os músculos tensionados roçando sua pele. "Deixe-o sussurrar", rosnou ele, a voz rouca de emoção contida, os lábios a centímetros dos dela. "Eu sou o alfa de Lupária, seu rei, e você. Você será minha rainha, não por decreto, mas por escolha." Seus dedos deslizaram para a nuca dela, emaranhando-se em seus cabelos negros, e ele a beijou novamente, devagar, explorando, como se saboreasse cada suspiro que ela soltava. Elara cedeu por um momento, as mãos subindo para o peito dele, sentindo o batimento acelerado sob a camisa úmida. O beijo era fogo líquido, despertando sensações que a faziam arquear contra ele, o corpo ansiando por mais. Toques que traçassem caminhos de calor por sua pele exposta, dentes marcando posse em seu ombro. Mas a realidade irrompeu como um uivo distante. Os traidores do norte não eram isolados. Suas palavras ecoavam como profecias sombrias. Ela se afastou ofegante, os lábios inchados e olhos vidrados. "Não aqui. Não enquanto as sombras nos caçam. Leve-me a Eldória, Draven, mas prometa que não me prenderá como troféu." Ele assentiu, os olhos escurecendo com uma promessa silenciosa, e eles retomaram a jornada. Horas se arrastaram como sombras alongadas, a floresta abrindo-se gradualmente para as colinas enevoadas que levavam à capital. Eldória surgiu ao amanhecer, um labirinto de fortalezas de pedra negra erguidas sobre penhascos, torres lupinas, perfurando o céu cinzento. As muralhas pulsavam com runas antigas, gravadas com o sangue de alfas passados, e o ar carregava o cheiro de fumaça de fogueiras e peles curtidas.
Guardas betas saudaram Draven com reverência, mas seus olhares se demoraram em Elara, curiosos, invejosos, acusadores. No grande salão do Palácio Real, o trono de obsidiana esperava, flanqueado por tapeçarias tecidas com cenas de caçadas lendárias. Draven a guiou por corredores ecoantes, onde servos-lobos se curvavam, mas sussurros seguiam seus passos como fantasmas. A viúva. Ela o seduziu no penhasco. O norte atacará por causa dela. Elara ergueu o queixo, ignorando o peso dos olhares, mas por dentro, o fogo se agitava. Uma mistura de desejo e raiva, ansiando provar seu valor. Draven a levou a aposentos privativos, uma suíte com janelas que davam para as colinas, lareira crepitando com chamas que espelhavam o calor em seu peito. Descanse aqui, disse ele, fechando a porta atrás de si, isolando-os do mundo. Seus olhos devoravam-na, notando como o manto seco delineava suas curvas, o cansaço realçando a vulnerabilidade em seu rosto. Eu cuido das intrigas, mas esta noite é nossa. Ele se aproximou, as mãos em sua cintura, puxando-a para um abraço que era ao mesmo tempo consolo e sedução. Elara hesitou, o corpo traindo-a com um tremor de antecipação. E se o laço nos destruir? As leis antigas proíbem uniões com viúvas amaldiçoadas sem o ritual de purificação. Mas suas palavras se perderam em um gemido quando os lábios dele encontraram seu pescoço, traçando uma linha de beijos quentes que a fizeram se derreter contra ele. O desejo explodiu, mãos explorando, tecidos caindo no chão enquanto o fogo os consumia. Um interlúdio de paixão que selava seu destino, mas alertava perigos maiores. Do lado de fora, nas sombras da corte, um beta leal ao norte observava, os olhos frios tramando a traição que poderia incendiar Lupária. O laço de Elara e Draven crescia, mas as sombras se aproximavam, prontas para testar sua chama. As chamas da lareira dançavam nas paredes de pedra do aposento real, lançando sombras tremeluzentes que pareciam uivos congelados nas tapeçarias antigas. O ar estava quente, impregnado com o aroma de lenha queimando e o suor salgado de seus corpos entrelaçados. Elara se entregava ao toque de Draven, as mãos dele traçando caminhos ardentes por sua pele nua, despertando faíscas que a faziam arquear contra ele. Seus lábios capturavam os dela em um beijo voraz, faminto, como se anos de solidão se dissolvessem naquele instante. O fogo em seu ventre, aquela maldição que a consumia, agora se fundia ao dele. Um laço primal que pulsava como o coração de Lupária, desafiando as leis ancestrais. Você é minha chama, murmurou Draven contra sua nuca, os dentes roçando a pele sensível em uma marca possessiva que a fez gemer baixinho. Seus dedos fortes se enredaram em seus cabelos negros, inclinando sua cabeça para expor o pescoço, enquanto o corpo dele a pressionava contra o colchão de peles macias. Elara sentia cada centímetro dele, a rigidez de seus músculos, o calor que emanava como uma fornalha, o cheiro de almíscar e terra que a embriagava. Pela primeira vez desde Thorn, o desejo não era uma prisão solitária. Era compartilhado, uma dança perigosa de rendição e poder. Mas mesmo no êxtase, fragmentos de dúvida a assaltavam. Seus olhos verdes, vidrados de prazer, piscaram para o teto abobadado, onde as runas lupinas pareciam vigiar. Draven, e se isso for o fim? Sussurrou ela, as unhas cravando-se em suas costas marcadas por cicatrizes, traçando linhas de fogo que o faziam rosnar. O corpo dele se moveu contra o dela em um ritmo lento, sensual. Cada investida um sussurro de posse. As matilhas do norte não param. Seu beijo pode me salvar, mas o trono sangrará por mim. Ele parou, os olhos cinzentos escurecendo com uma mistura de desejo e fúria. Inclinou-se sobre ela, os antebraços ao lado de sua cabeça, o peso dele uma âncora reconfortante. Então que sangrem. Eu não a reivindico para enfraquecer Lupária, Elara. Você é o fogo que a fortalecerá. Seus lábios desceram pelo vale de seus seios, beijos quentes que a faziam tremer, o toque explorando curvas que ansiavam por redenção. Ela se arqueou, as pernas se entrelaçando às dele,
o prazer construindo como uma tempestade iminente. No auge, um grito abafado escapou de sua garganta, ecoando o uivo de uma loba liberada, enquanto o mundo se dissolvia em ondas de calor. Exaustos, eles jaziam entrelaçados, o suor secando em suas peles sob o brilho alaranjado da lareira. Draven traçava padrões preguiçosos em seu ombro, o polegar roçando a marca fresca que ele deixara. Não uma mordida de companheiro, ainda não, mas um selo de promessa. Amanhã convocarei o conselho, disse ele, a voz rouca de satisfação e cansaço. Os anciãos questionarão nossa união, mas eu os dobrarei. Seu sangue não é maldição, é legado. Thorn lutou por você, e eu lutarei ao seu lado. Elara se aninhou contra seu peito, o batimento constante dele acalmando o caos em sua mente. Pela primeira vez em anos o vazio se preenchia, não com ilusões, mas com uma conexão real, vulnerável. Eu temo pela corte. Os Bertas sussurram que sou uma sedutora, uma viúva que rouba o rei das alianças puras. Seus dedos dançaram sobre as cicatrizes dele, memórias de batalhas que os uniam em dor compartilhada. O luar infiltrava-se pela janela entreaberta, banhando-os em prata. E por um momento o mundo lá fora parecia distante. Mas o amanhecer trouxe sombras. O palácio de Eldória despertava com um zumbido de atividade. Guardas patrulhando as muralhas, servos carregando mensagens seladas com cera lupina. Draven se ergueu cedo, vestindo-se com uma túnica bordada em runas de proteção, os músculos flexionando-se sob o tecido. Ele beijou a testa dela, um gesto terno que contrastava com sua autoridade. Fique aqui até eu voltar. Os corredores não são seguros ainda. Seus olhos demoraram-se nela, nua sob as peles, uma visão que reacendia o fogo em seu olhar. Você me mudou, Elara. Não a perco para intrigas. Ela assentiu, mas assim que a porta se fechou, o peso da solidão retornou. Vestiu um robe de seda cinzenta fornecido pelos servos, o tecido roçando sua pele sensível como um lembrete do toque dele. Caminhou até a janela, olhando as colinas enevoadas onde as matilhas treinavam, uivos ecoando como desafios. Eldória era bela e cruel. Fortalezas erguidas sobre ossos de inimigos, o ar carregado de intriga. Seu estigma a seguia como uma sombra. Ela ouvia os sussurros através das paredes de pedra. A ninfomaníaca no leito do rei. O norte usará isso para nos dividir. Um toque na porta a sobressaltou. Uma serva beta entrou, olhos baixos carregando uma bandeja com frutas e vinho. Majestade, uma mensagem do conselho. A mulher hesitou, o cheiro de medo emanando dela. Elara pegou o pergaminho selado, quebrando o lacre com dedos trêmulos. As palavras rabiscadas em tinta preta gelaram seu sangue. A viúva amaldiçoada envenena o trono. O ritual de purificação é exigido, ou exílio eterno. As matilhas do norte marcham, seu laço com o rei os convida. Traidores entre nós tramam sua queda. O coração dela martelou, o fogo se transformando em pânico. Quem enviara aquilo? Um beta leal ou pior, um espião infiltrado? Ela escondeu o pergaminho no robe, o corpo ainda formigando do prazer da noite, mas agora contaminado pelo medo. Draven lutava por ela no salão, mas as leis antigas eram correntes de ferro. O ritual de purificação exigia provar sua pureza perante os anciãos, uma humilhação pública, expondo sua maldição para que a corte julgasse. Passos ecoaram no corredor e a porta se abriu novamente. Não era Draven, mas um beta alto, o mesmo que vigiara da sombra na noite anterior. Seus olhos amarelados fixaram-se nela com malícia velada. A senhora está sozinha, viúva. O rei demora no conselho. Talvez eu possa oferecer companhia. O tom era sedutor, mas carregado de ameaça, o cheiro de lealdade ao norte impregnando o ar. Elara recuou, o instinto de loba despertando. Saia. Não sou sua para tocar. Mas ele avançou, um sorriso predatório nos lábios, garras se estendendo. O perigo era real. Uma emboscada interna, alimentada pela traição que os traidores do penhasco haviam prometido. Seu grito ecoou pelos aposentos, chamando guardas, mas o beta a agarrou.
o braço como uma garra em sua garganta. Você cairá antes que o rei retorne. Lupária não tolera fogo descontrolado. A luta foi feroz, unhas e dentes em um borrão de fúria. Elara se debateu, o Hobb rasgando, expondo sua vulnerabilidade, mas sua força, forjada na perda e no desejo, a salvou. Ela cravou as unhas em seu rosto, o sangue espirrando enquanto ele uivava. Guardas irromperam, subjugando o traidor, mas o dano estava feito. Quando Draven chegou correndo pelos corredores, encontrou-a ofegante, o corpo marcado por arranhões, os olhos flamejantes de raiva e medo. Ele era um deles, sussurrou ela, estendendo o pergaminho. Draven leu, o rosto endurecendo como granito. Ele a puxou para si, o abraço protetor, mas carregado de urgência. As sombras se aproximam mais rápido. O conselho se divide. Alguns exigem sua morte para apaziguar o norte. Seus lábios roçaram sua testa, um beijo de consolo misturado à paixão residual. Mas eu não cedo. Esta noite, no ritual da lua, eu a marcerei como minha. O laço nos unirá perante os ancestrais, ou Lupária cairá. Elara tremeu em seus braços, o fogo renascendo em meio ao caos. Um desejo que agora carregava o peso de um reino. As matilhas do norte uivavam ao longe, e a traição interna tecia sua rede. Mas entre eles, o laço primal brilhava, pronto para incendiar ou consumir tudo. O destino de Lupária pendia por um fio, e o amor deles era a lâmina que o cortaria. A lua cheia pairava sobre Eldória como um olho vigilante, banhando as torres de pedra negra em prata impiedosa. O ar da noite carregava o cheiro de pinheiros úmidos e fumaça de rituais ancestrais. Enquanto as matilhas se reuniam no grande círculo, um anfiteatro natural esculpido nas colinas enevoadas. Runas lupinas pulsavam no chão de terra batida, gravadas com sangue de alfas passados, e o vento sussurrava promessas de julgamento ou salvação. Elara se posicionava no centro, o Hobb de seda cinzenta colando-se à sua pele suada, os cabelos negros caindo em ondas selvagens sobre os ombros. Seu corpo ainda doía dos arranhões do beta traidor, mas o fogo em seu ventre ardia mais forte. Uma mistura de medo, desejo e determinação que a fazia erguer o queixo perante os anciãos. Draven estava ao seu lado, imponente em sua túnica ritual bordada com fios de prata, os músculos tensionados como cordas de arco. Seus olhos cinzentos fixavam-se nela com uma intensidade que a ancorava, mas o salão ecoava com murmúrios hostis. Os anciãos, velhos alfas de pelagens grisalhas, formavam um semicírculo, seus rostos enrugados contorcidos em desaprovação. Betas leais ao norte se infiltravam na multidão, olhos amarelados brilhando com malícia velada. A viúva amaldiçoada, sibilou um deles, alto o suficiente para que todos ouvissem. Sua fome seduziu o rei e convida à guerra. O ritual deve purificá-la, ou bani-la para as sombras. Elara sentiu o pânico subir, como garras cravando seu peito. O ritual da lua exigia exposição. Ela deveria se despir perante os ancestrais, provar que sua ninfomania era fraqueza ou força, enquanto Draven a marcava com a mordida primal. Falhar significava exílio eterno, ou pior, a morte para apaziguar as matilhas rivais. Seus dedos tremiam ao lado do corpo, mas o toque de Draven em sua mão a acalmou, quente e possessivo. Eles não nos quebrarão, murmurou ele só para ela, a voz rouca ecoando como um ronronar de lobo. Seu fogo é o meu escudo. O sumo ancião, um lobo encurvado com olhos leitosos, ergueu a vara ritual, entoando as palavras antigas em uma língua gutural que fazia o ar vibrar. Pela linhagem de Lupária, a viúva deve se revelar. Seu sangue clama julgamento. Elara engoliu em seco, o coração martelando, e deixou o Hobb deslizar para o chão, expondo sua pele marcada por cicatrizes e curvas que outrora atraíam olhares lascivos. O vento gelado roçou seus seios, arrepiando-a, mas ela não se curvou. Os sussurros se intensificaram. Luxúria, inveja, desprezo. Mas Draven rosnou, um som que silenciou a multidão, sua presença dominando como uma tempestade.
Ele se aproximou, o corpo alto cobrindo-o dela parcialmente, um escudo vivo. Seus dedos traçaram a linha de sua espinha, enviando ondas de calor que contrastavam com o frio noturno. "Olhem para ela", proclamou Draven, a voz grave ressoando pelas colinas. "Não uma maldição, mas a chama que Thorne acendeu e que eu herdo. Seu desejo não enfraquece, ele une." Seus lábios roçaram sua orelha, um sussurro íntimo. "Confie em mim, Elara. Deixe o laço nos forjar." Ela assentiu, o corpo respondendo ao dele, o calor em seu ventre se espalhando, tornando as pernas fracas de antecipação. O desejo não era vergonha agora, era poder, uma ânsia compartilhada que a fazia se sentir viva, inteira. O ancião baixou a vara, sinalizando o início. Draven a virou de costas para a multidão, protegendo sua vulnerabilidade, e inclinou sua cabeça para expor o pescoço. Seus dentes roçaram a pele sensível, uma pressão que a fez ofegar, o corpo arqueando instintivamente contra o dele. O mundo se reduziu àquele toque, o cheiro de almíscar dele invadindo suas narinas, as mãos fortes em sua cintura, ancorando-a enquanto o prazer construía como uma maré. "Você é minha", rosnou ele, e mordeu, os dentes perfurando com precisão primal. Dor e êxtase explodiram, um laço se formando como correntes de fogo em suas veias, unindo almas em um uivo silencioso que ecoou nos ossos dela. Elara gritou, o som se transformando em um gemido rouco, o corpo convulsionando enquanto o orgasmo primal a varria. Não só desejo carnal, mas uma conexão profunda, emocional, que preenchia o vazio deixado por Thorne. O laço pulsava, forte e inquebrável, e ela sentiu o poder de Draven fluir para ela, fortalecendo sua loba interior. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, misturando-se ao suor, enquanto o prazer se dissipava em uma paz exausta. Mas o ritual foi interrompido por uivos selvagens nas bordas do círculo. As matilhas do norte irromperam das sombras das colinas, dezenas de lobos transformados, pelagens escuras reluzindo sob o luar, liderados por um alfa colossal com cicatrizes idênticas ao traidor do penhasco. "A marca é uma blasfêmia", rugiu ele saltando para o centro com garras estendidas. "A viúva cairá, e o rei com ela." A multidão se agitou, traições explodindo em caos, betas infiltrados atacando guardas leais, garras rasgando ar e carne. Draven se transformou em um instante, pelagem prateada brotando enquanto ele protegia Elara, derrubando o alfa líder com um golpe que quebrou ossos. Ela se ergueu, o laço recém-formado a impulsionando. Ossos estalando, pelagem negra cobrindo-a, enquanto assumia a forma de loba, feroz e unida a ele. Juntos eles lutaram, um borrão de dentes e garras, o sangue espirrando na terra sagrada. Elara cravou as presas no flanco de um traidor, sentindo a força de Draven em cada movimento sincronizado, o laço guiando-os como uma dança mortal. O sumo ancião, vendo a união, ergueu a voz. "Pelo sangue ancestral, o laço é verdadeiro, Lupária se une." Os invasores recuaram, uivos de derrota ecoando nas colinas, enquanto os guardas reais os cercavam. O alfa do norte caiu aos pés de Draven, ofegante, e o rei pressionou a garra em seu pescoço. "Voltem às suas sombras. A viúva é rainha agora, e seu fogo queima mais forte que suas traições." Com um estalo, o líder pereceu, e o silêncio desceu, quebrado apenas pelo aplauso hesitante que se transformou em uivos de aprovação. Os anciãos se curvaram, reconhecendo o laço como salvação. De volta aos aposentos reais, o amanhecer tingia o céu de rosa, filtrando-se pelas janelas. Elara, exausta mas radiante, jazia nos braços de Draven, o corpo marcado pela mordida agora uma cicatriz prateada que pulsava com o laço. Seus dedos traçavam o peito dele, sentindo o coração sincronizado ao seu. "Eu temi ser o fim", sussurrou ela, os olhos verdes encontrando os dele, cheios de uma vulnerabilidade doce. "Mas você me fez inteira. O fogo não é maldição, é nosso." Draven a beijou devagar e profundo, o toque uma promessa de noite sem solidão. "Você é minha redenção, Elara."
Lupária renasce conosco. Fora das muralhas, as matilhas uivavam em unidade, mas sombras distantes ainda espreitavam. Juntos eles enfrentariam o que viesse, unidos por desejo, lealdade e um amor que incendiava as trevas. No reino de Lupária, o penhasco das sombras se tornara o berço de uma nova era.